Que tarde, você já conhece. Chega um pouquinho mais tarde. Eu sou filho amarelo. Agora eu lembrei, te vi. Isso. Vê se arruma com o ingresso antecipado pra não ter que te botar lá em cima da hora. Agora eu gostei, tem que você ter voltado. Aqui, olha pra cá. Muito. Thank you.
Nós estamos recebendo Dona Darcy, seu Antônio, seus filhos, netos, nós, genros e todos os amigos para celebrar esta ação, esta missa em ação de graças. Aos 50 anos de matrimônio desse excelente casal. Inicialmente, eu quero parabenizar a sua Antônio de Andassi por valorizar este grande sacramento que é o matrimônio. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, em comunhão com o Espírito Santo, seja sempre convosco. Arrependidos
peçamos perdão. Yeah.
Senhor Deus, que sois fonte de vida e felicidade, olhai com bondade para nós, que estamos reunidos em vosso nome. Abençoai nossos irmãos, seu Antônio e Dona Darcy, como também a todos nós, para que vivamos na plena caridade diante de vós e dos homens, nossos irmãos, dando testemunho de vossa mensagem. O nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Vindo da palavra, primeira leitura. Primeira leitura está em Paulo, aos Coríntios, capítulo 4, versículos 7 a 12. Cristo é o fundamento de toda a vida humana. Sem Ele, ninguém tem a direção certa. Ele é o caminho, a verdade e a vida. É Ele que nos ensina o caminho para o Pai, é o amor que deve se manifestar no cotidiano de nossas vidas. Leitura da primeira carta de São Paulo. Não se irrita.